Ozai TV. Comunicar justiça. Este museu é diferente da maior parte dos museus por causa desta atividade que tem. Nós temos uma oficina lá embaixo que tem algumas senhoras a trabalhar para a associação, para a tal associação, que estão permanentemente aqui e fazem parte, digamos assim, da animação deste museu também. Quando acabamos um trabalho ficamos, claro, temos pena, mas também nos dá muito prazer quando acabamos um trabalho que é uma encomenda, ver que o cliente fica satisfeito, que gostou, isso dá-nos um gozo muito grande. Estão tecidos aqui histórias de vida, ao fim e ao cabo. Tudo isto, qualquer peça de renda de Deus é sempre fruto de uma vivência. O facto de estar aqui na almofada com os bilos dá-nos um prazer enorme. Nós, por exemplo, quando estamos em casa, que estamos de férias ou essas coisas, nós, há um dia ou outro que nós temos necessidade, normalmente temos uma almofada também em casa, e então temos necessidade, de alguma maneira, de fazer alguma coisa, mexer com os bilos, qualquer coisa, ir à almofada e estar ali, nem que seja 5 minutos, mas isto é paixão.